Oi. Pinto. Alô, alô, beleza, tá funcionando. Pinto. Mano, tá cheio de anúncio no seu canal agora, hein, Fogo? Você tá pensando em Não ser é xingado meu, na não é Netflix? meu, não é meu, não é meu o anúncio. Caralho, direto agora entra anúncio, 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 anúncio. Não, mas não é meu não. O anúncio quando é, dá pra eu colocar, mas esses não sou eu coloco não. Mas, porra, a Twitch gosta aqui? Coloca, e aí eles ganham dinheiro. Caralho, você não ganha nada com isso aqui? Não, esses aí eu não ganho nada, só com os que eu coloco. Bom, vou puxar aqui então. Sound muted. Sound resumed. Sound muted. Fala galera, bem-vindos aqui a mais um BRAPTOR Awards versão 2020. Hoje eu tenho aqui comigo o Alan e o Lucas, eles vão se apresentar daqui a pouquinho para falar com vocês. Mas hoje a gente vai trazer para vocês duas coisas muito importantes. A primeira coisa é o nosso resultado, nossa GameScore, a nossa planilha. Eu vou entrar em detalhe para vocês daqui a pouco, contando como que a gente avalia os jogos. E ela tem um histórico desde lá de 2003, são mais 200 jogos avaliados, tá? Por experts no mercado game aí, galera que joga desde criança. Não é nenhum crítico, não é ninguém de revista, é galera que joga mesmo, mão na massa, mão no controle ali. E aí depois a gente vai entrar no nosso Game Awards, que a gente colocou os mesmos indicados do Game Awards original. Fizemos a votação, vamos trazer quem foi os vencedores e comparar com os vencedores do Game Awards para vocês aqui ao vivo. Então vou pedir para a galera se apresentar aqui rapidão. Sound resumed. Alan, Lucas, querem se apresentar aí? Começa aí, Alan. Mas que falo só Apresenta aí, o que que eu tenho cara. que Quem é falar? você, cara? O que que você joga aí, cara? Conta aí pra galera que tá assistindo a gente. O que você gosta de jogar? Qual que é o seu jogo favorito aí? Já dá um spoiler pra gente, qual foi o seu jogo favorito de 2020? É, acho que o spoiler aí, inclusive, né, que a gente já vai comentar do melhor do ano, para mim, né, coincidiu com a votação aí. Para mim foi o The Last of Certeza. Us. Cara, gosto de jogar de tudo, né? Mas curto os jogos na linha de, principalmente os exclusivos da Sony. Ainda bem que o Will não tá aqui, né, para soltar um amador oficial da Sony. Mas é isso aí. Boa, e aí, Lucas? E você, cara? Apresenta Bom, aí pra galera. meu nome é Lucas. Meu nome é Luiz Bosco, tenho 32 anos. Muito bem-vindo. Não, brincadeira. Meu nome é Lucas. Mano, eu não sei nem o que falar, velho. Todo mundo já me conhece. A internet me conhece, todos me conhecem. Esse ano 2020. Em relação aos jogos desse ano 2020, bom, a gente vai falar sobre essa merda desse Last of Us, jogo fraco, ridículo. Mas teve outros jogos muito bons aí, Ghost of Tsushima, Final Fantasy VII, esse daqui, Hollow Knight, que não é de 2020, deve ser 2001, mas o jogo é maravilhoso. E é isso, acho que a gente vai se divertir um pouquinho aí, tirando sarro da cara do Alan aí, por defender a indústria, defender o Cyberpunk vindo todo bichado, os caralho. Tudo pela mamação. É isso, mano. O William não tá aqui, então a gente com certeza vai ser mais produtivo. Esse talk aqui vai ser bem mais produtivo. Sem ele, sem o Denis. São fracos, né? O problema é que são meio fracos. E é isso, acho que eu passei mais tempo falando mal dos outros do que de mim, mas é isso aí. Boa, isso aí. Eu também acho que vai ser melhor. Mas vamos lá. Galera, vamos começar aqui. Eu vou começar puxando com vocês os melhores de 2013 até 2020. Por que que eu tô trazendo isso pra vocês, galera? Porque a gente montou uma planilha. A gente fez um game score aqui. Fez um tem tudo um estudo estatístico, tá? A gente usou aí computadores que são usados para traçar a trajetória de foguete, sabe? Coisa assim, diferenciada. E eu vou explicar como que funciona isso aí pra vocês. Primeira coisa, a gente avaliou mais de 250 jogos, tá? Nessa planilha. A gente contou com 10 jogadores, é o que eu falei no começo pra vocês. São a galera que joga mesmo desde pivete. Não tem ninguém aqui que trabalha na indústria. Não tem ninguém aqui que trabalha em revista. A galera que tudo aqui rala em trabalho normal. Pega busão, pega metrô. E aí no final do dia só quer jogar um game. E aí a gente avaliou aqui de maneira bem honesta eles. E já quero adiantar pra vocês: 2013 até 2020, nossa média geral de 1 a 10 ela ficou em 7,4, tá? Essa é a média geral dos jogos. E como que a gente dá essa média? A gente chega ali, cada jogador coloca qual que é o peso, tá? De 1 a 100% para gráficos, jogabilidade, diversão, enredo e trilha sonora. No total tem que somar 100 ','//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 
E aí você vai lá e dá uma nota para cada um deles. Ah, gráfico tirou 5, jogabilidade 10, diversão 3, por aí vai. E dá sua nota final para cada jogo. O jogo para contar, ele tem que ser de 2013 até 2020. E ele não pode ter sido avaliado só por uma pessoa. Tem que ter sido avaliado por mais de uma pessoa para poder entrar aqui. E aí, cara, sem enrolar mais vocês, vamos trazer quais foram os top 10 jogos de 2013 e 2020. Vocês vão ver que 2013 e 2020 também coincide com a geração antiga, né? Tirando o Play 5, o Xbox Series X aí. Então conta Switch, 3DS, Play 4, Xbox One. E acho que pega um pouquinho do Wii U, inclusive, também. Já que o Switch, enfim, tá entre as gerações aí. Então vamos ver quais são os top 10 jogos aí, encabeçando a lista com 9.38, The Witcher 3 Wild Hunt. Acho que nem uma surpresa aqui, né, galera? É, discutivelmente um dos melhores jogos já feito, né? Não é só dessa geração. Mas aí, logo na sequência vem Red Dead Redemption 2, muito perto ali com 9.36. Depois a gente vem com God of War 2018, com 9.22. Final Fantasy VII Remake com 9.21. Só que no top 5, tá, galera? A gente já tem dois exclusivos de PlayStation, tá? Só que nos top 5, pra ver que os caras não brincaram nesses anos aí. Batman Arkham Knight vem lá com 9.18. Detroit Become Human, um jogo Walking Simulator, encabeçando aqui, bem legal, 9.1. Uncharted 4, 9.09. Last of Us Part 2 aparece aqui também, outro jogo exclusivo, enfim, tá aí. Dark Souls 3 aparece aqui com 8.95. Tá rolando live de Dark Souls 3 no Raptor Game também, acompanha aí. Metal Gear Solid 5 com 8.88. Empatado com Naruto 4, 8.88 também. Esses são os top 10 jogos dessa geração aí, 2013 até 2020, segundo nossa estatística aqui. Além disso, aí tem um ponto, fala aí, manda aí, tem manda um aí. Ponto, né, Ofefo, interessante que se a gente pega os três primeiros ali, né? Então, The Witcher, o Red Dead e o God of War, também são os três jogos que, né, mais pessoas jogaram, né, tiveram mais avaliadores, né? Então, o que faz com que realmente eles tenham sido uma unanimidade, né? Porque se a gente pega, por exemplo, Final Fantasy ou Detroit, que você comentou, são menos, né? A gente teve um número menor de avaliadores ali, né? Sim, é verdade. E além do que a gente vê, vamos lembrar que a média lá atrás era 7.44. Então, o jogo número 10 aqui, o Naruto, tá 8.88, tá muito na frente do 7.44, né? A gente tem jogo aí que foi com 5, 6. Essa média aí, lembra, são 250 jogos. Então, aqui o top 10 realmente são jogos que se diferenciaram nesse período. E depois a gente fez aqui pra ver qual foi o melhor ano de 2013 até 2020. E acho que aí, sem surpresa, né? 2018 foi, cara, o melhor ano disparado pra jogos. Teve muito jogo bom. 2020 veio como um ano bom também, mas ali ficou entre 2015 e 2018. 2015, lembrando que foi o ano do The Witcher 3. 2018 foi o ano do God of War e do Red Dead Redemption 2. Então, aí a gente já tem o peso aí bem distribuído entre esses anos. E o pior ano que a gente teve foi 2014 e 2019. Assim, foram anos muito fracos aqui. Beleza? Algum comentário aqui, galera? Sim, é isso, exatamente isso aí. Uma surpresa? Vocês ficaram surpresos? Não, acho que não. The Witcher 3, Red Dead Redemption, provavelmente são os melhores da geração que pode ser dita como passada. É. Então não, acho que são realmente os melhores jogos, sim. God of War também, encabeçando essa lista aí. Tem algumas surpresas aqui, eu acho, né? Nenhuma surpresa. Não, eu acho que tem algumas. Metal Gear Solid 5, por exemplo, uma surpresa pra mim tá aqui, né? Mas tá aí porque... mas tem que ver quem é que vota nesses caras, né? Aí você vai pegar os caras que votam, os caras não jogam videogame, né? Joga uma vez, outra... Tem um, todo mundo joga, são vários avaliadores aí, todo mundo joga. Mas eu entendo, mas realmente são jogos assim, Metal Gear acho que traz uma coisa, né, lá do passado, né? Cara, Metal Gear Solid 5, ele é aí o final de quê? De uma franquia de 10 jogos, desde lá do PlayStation 1. Então ele traz um peso muito grande aí. E o Naruto, cara, Naruto, uma das maiores franquias que tem aí. E esse, sem sombra de dúvidas, é o melhor jogo do Naruto. E eu acho que talvez um dos melhores jogos de anime. Tá perdendo talvez pro Cavaleiros do Zodíaco, Alma dos Soldados. Então, jogos, hein? Talvez o que faltou nessa lista e que a gente pode considerar também como um dos melhores da geração é o Spider-Man, né? É verdade, Spider-Man não apareceu aqui, o que é
incrível, porque na minha lista, por exemplo, se você entrar nesse relatório, galera, esse relatório tá publicado na internet, a gente vai deixar o link aqui depois pra vocês. Se você filtrar a minha lista lá, Spider-Man é o segundo ou terceiro, por exemplo. Então, realmente você vê que a diferença que faz você balancear os votos entre as pessoas, né? Não pegar jogos que teve só uma pessoa votando, né? Isso dá toda a diferença e balanceia. É, que é uma coisa diferente, que é o que o Metacritic faz, diferente das revistas, etc. Sempre você tem um reviewer, né? Então acho que aqui dá um peso legal, fica uma coisa interessante. Legal, galera. Agora, falei, quer mandar aí? Não, é, sem surpresas também, acho que, né, duas menções aí honrosas só, que eu acho que poderiam estar nessa lista no lugar de alguns jogos aí, que é realmente o Spider-Man e o próprio Zelda, né? O Breath of the Wild também, exato. Eu acho que esse jogo perdeu um pouco aqui, porque poucas pessoas têm o Switch, né? Assim, comprar um Switch é um negócio que, putz, qualquer pessoa com um pouco de sanidade não faria isso, né? Mas tem sempre um louco ou outro igual eu... que acaba comprando esse console aí pra jogar por... Lavagem, fizeram a lavagem cerebral quando a gente era criança, e aí agora todo jogo da Nintendo tem que comprar. Mas, e acho que aí o Breath of the Wild se prejudicou um pouco, o que eu acho que é verdade. Se você for pegar, né, porra, Breath of the Wild, nota 10 em vários fóruns, beleza, mas pega todos os jogadores de videogame do mundo e fala pra eles colocarem em que lugar do ranking tá o Zelda, Breath of the Wild ou qualquer Zelda. Vai estar lá embaixo. Porque é pouca gente que joga mesmo hoje em dia, né? Infelizmente, porque é um jogo incrível. Mas beleza. Galera, agora vamos passar, vamos trazer mais pra perto, né? Vamos falar dos melhores de 2020. Lembrando pra vocês o que a gente fez aqui. A gente pegou todos os nomeados do Game Awards, jogamos numa enquete, passamos para centenas de jogadores, centenas de milhares, milhões de milhares de jogadores, e pegamos o resultado deles aqui e colocamos. O que a gente vai fazer? A gente vai contrastar este resultado com o resultado do Game Awards, que foi feito na quinta-feira. E vamos ver se a gente teve uma decisão melhor do que a deles, que obviamente a gente teve. E muito mais ponderada aqui, porque afinal de contas os resultados dos caras são uma bosta. E o nosso é muito melhor. Dá pra ver pelo número de viewers que a gente tá aqui no momento muito maior do que eles atingiram. Então... Não é maior, mas tá quase chegando no mesmo número. Vamos lá, a gente tá chegando em 90 mil agora. Então, galera, vamos lá passar para os melhores. Começando com o melhor jogo de esportes. Então, o ganhador aqui já é o League of Legends. A gente tinha Call of Duty Modern Warfare, a gente tinha Counter-Strike Global Offensive, a gente tinha o Fortnite, o League of Legends e o Valorant. Quem ganhou... Lá no Game Awards, esse daqui também foi o League of Legends. Pera aí, melhor jogo do quê? De esportes, não foi? League of Legends, é esse aqui. Melhor jogo de esporte é Tony Hawk's Pro Skater. Esports. In the game. Foi o League of Legends mesmo. É o Fisk aí. Então... Cara, League of Legends, assim, eu acho que nenhuma novidade aqui, né? League of Legends é um jogo que tá aí já 7, 8 anos. Não tem o que falar, os caras... Todo jogador de League of Legends fala mal do League of Legends, mas joga horas e horas e horas de League of Legends. O jogo não para de crescer. E esse ano eles vieram... Esse ano, né? Esses últimos dois anos os caras vieram com expansão pra jogo de carta, agora jogo de luta, jogo de ação. Assim, os caras estão expandindo demais. É um universo bacana. Se você não gosta de League of Legends, se você não joga League of Legends, eu recomendo você não jogar League... Eu recomendo que você não jogue League of Legends. Mas eu recomendo que você leia sobre League of Legends. Eu recomendo que você entenda um pouco a lore do League of Legends. Porque é muito legal. Não, ó, eu vou falar um negócio polêmico aqui. Lore de League of Legends não perde pra lore de World of Warcraft, por exemplo, ou de Diablo, não. A lore dos caras é bem legal e eles vão explorar bastante nos jogos aí. E aí, galera, o que vocês acham? Eu acho que quem quiser dar strike por essa polêmica que você lançou agora, dá strike no canal, clique em denunciar. Você vai comparar League of Legends com Diablo. Não, tô comparando a lore, a história. Tô falando que é uma história tão boa quanto. Tão boa quanto. Tô falando que é melhor, tô falando que é tão boa quanto. Muito legal mesmo. Tem livro, tem quadrinho, tem... Cara, é bem legal. Beleza, Harry Potter não tem livro, tem quadrinho. Harry Potter aí a gente tá... Não, tem livro, tudo bem. Se o canal fosse indicado pra crianças, a gente falaria de Harry Potter. Pra cima também é um livro. E aí, também é bom? Não é bom, não pode. É, mas é bom. A história do League of Legends é bom. É boa. Eu gosto. Em relação ao esporte, acho que não. Acho que o League of Legends continua sendo o mais forte, né, no mundo. Mas eu acho que teve sombra esse ano. Diferente do ano passado, eu acho que teve sombra. O Fortnite deve ter feito sombra nessa premiação aqui do League of Legends. E o Call of Duty Modern Warfare pegou todo mundo na pandemia. Eu acho que também deve ter feito sombra aqui pro League of Legends, mas vai ser muito difícil tirar esse título aí, porque tem esses caras retardados iguais a você que reclamam, no entanto tá gastando 100, 200, 500 reais em skin
do negócio. E aí fica complicado de conversar. Mas é isso aí. Pra mim, nenhuma surpresa aqui também, viu, o Fefo? O Call of Duty Modern Warfare, engraçado, ele ficou muito próximo aqui, né? E realmente, ele tomou todo mundo ali na pandemia com um jogo de graça, que era o Warzone. Cara, assim, tomou a galera de assalto. Putz, um Battle Royale rápido, de graça, bonito, bem feito, pouco bug comparado com os outros. Pouco hack, né? Mesmo no PC, tinha pouco, óbvio, no console não tinha... Tinha muito pouco, e no PC também tinha pouco comparado com outros Battle Royales. Então foi muito, veio muito bem. Falha do Modern Warfare, cara, não é todo mundo que consegue ter 250, 300 GB disponível, cara. Não é todo mundo tem um HD externo só pro Modern Warfare. E mesmo num computador, cara, se um jogo desse você não vai instalar no seu HD, você vai instalar isso aqui no SSD. Quem que tem um SSD de 512 GB, entendeu? É pouca gente. Então, perdeu aí. E lançar conteúdo novo, né, cara? Enquanto Fortnite tá aí arregaçando com conteúdo da Marvel, Mandalorian, Halo, God of War, campanha o tempo inteiro. Cara, os caras tão arregaçando nisso aí. O Modern Warfare ficou ali no... Vamos lançar um mapa novo. Até hoje não veio um mapa novo. Até hoje não veio. É a mesma coisa. Eles teriam sido tido mais sucesso se, em vez de deixar só o Warzone, eles tivessem deixado o Modern Warfare de graça. Porra, já lançaram o Cold War aí, deram o World War II, dava porra do Modern Warfare, os caras tinham feito muito mais sucesso, eu acho. Provavelmente sim. Eles já deram bastante Call of Duty, né? Mas esse daí faltou, acho que esse daí faltou mesmo. O Modern Warfare, esse com integração ao Warzone aí, faltou. E muita gente abandonou por causa disso também, né? Muita gente saiu, depois foram pro Fall Guys, mas isso é um assunto mais pra frente. Mas vambora. Boa. Próximo... Melhor jogo de... Deixa eu só ver se eu não pulei um aqui. Melhor jogo de estreia de um estúdio. Então aqui é quando o estúdio lança seu primeiro jogo. E ganhou, assim, mas arregaçando o Phasmophobia. E aí a gente tem o Mortal Shell aí com 16%. Carry On, Had e Hulk não foram nem mencionados. Eu nem sei que jogos são esses. Mortal Shell, galera, mais um Souls-like, tá? Assim, o jogo é bem feito, o jogo é bem feito. É mais um Souls-like, ninguém aguenta mais jogo estilo Dark Souls, galera. E Phasmophobia, porra, mais um jogo de fantasma, é mais um jogo de fantasma, mas você joga com a galera, contra um fantasma, e a ideia não é matar o fantasma, a ideia é você só descobrir que fantasma que é, o jogo te dá um clima legal, porra, tem live pra caralho de Phasmophobia no canal aqui, lá no YouTube, subi uns 15 vídeos de Phasmophobia ontem, dá uma checada se vocês não conhecem o jogo custa 20, 30 reais, o jogo é irado, você fala com o fantasma pelo microfone, porra, Felipe, tem vários jogos aí que tem reconhecimento de voz, tem, cara, mas esse foi o primeiro que estourou, assim, Phasmophobia pra mim... Cara, excelente. Tinha que estar aqui mesmo. Ele é da Kinect Games. Tem uma curiosidade, né, que eu acho que todo mundo está interessado em saber, não tem absolutamente nada a ver com o Kinect de Xbox 360. Essa é a minha contribuição para jogo indie de estreia. Bom, muito obrigado. Por nada. Mortal Shell, acho que Mortal Shell deve ter feito sombra aqui. É que Phasmophobia pegou todo mundo, né, cara? Todo mundo. É um jogo que todo mundo gostou de jogar. Foi um jogo que eu acho que foi lançado no Halloween, né? Não sei se foi no Halloween exatamente, mas pegou todo mundo e é um jogo que integra muito todo mundo e acho que deu muito certo. Não sei até quando vai dar certo, né? Mas por enquanto o pessoal ainda tá jogando. A minha contribuição para melhor jogo indie de estreia vai ser zero, porque eu prefiro ficar calado a falar uma merda como o nosso amigo Cursis acabou de falar. Sim, exatamente. E lá no Game Awards foi o Phasmophobia que ganhou também, mostrando que eles têm consciência do que eles estão votando lá, porque deu igual ao nosso. Entendi. Certas coisas eles têm consciência, certas coisas eles não têm. Exato, é meio esquisito. Melhor jogo multiplayer. E aqui a gente ganha com Call of Duty Warzone. E tem um empate entre o Fall Guys e o Among Us. Cara, assim, acho que realmente. E aí tinha. Concorrendo tinha o Valorant, que não ganhou nenhum voto. E puta, juntar CS com Overwatch parece uma ideia muito boa no papel, mas a implementação foi uma coisa horrenda. Eu diria. Ah, não achei que foi horrendo, não. Eu achei que foi ok. Acho que cara, foi... muito hack, muito pesado o jogo. Cara, mas se você parar pra pensar, é da Riot. Ou seja, você sabe que o negócio vai ter suporte pra sempre. Agora, uma coisa eu vou falar aqui, que eu fiquei puto no Game Awards, é Among Us. Os caras estão patrocinando o Game Awards. É óbvio que os caras vão ganhar tudo lá. Então, assim, fica aqui. Meu nome é Lucas, se quiserem vir atrás de mim aqui, podem vir atrás de mim.
Se quiserem mandar e-mail, pode mandar e-mail. Mas não compactuo com isso. O Among Us está patrocinando o Game Awards, está ganhando todos os prêmios lá. Isso não é certo. Quer dizer, então, que se eu ganhar todos os prêmios, se eu patrocinar algum site de pornografia, eu tenho um pinto maior? Não significa exatamente isso. Então, assim, sou contra o que está acontecendo hoje nas indústrias dos videogames. É, a gente ganhou o Call of Duty Warzone, e é Call of Duty Warzone, na minha opinião, também. Melhor até do que Fall Guys. E é isso, mano. Se achou ruim, pode vir aqui em casa. Bom, tá aí então. Eu acho que Among Us não, mas eu joguei pra caralho Among Us é legal pra porra. Mas Fall Guys aqui talvez teria levado. Acho que meu voto aqui foi pro Fall Guys. Sim, é, quem também levou aqui que é. Foi o Call of Duty Warzone. E quem ganhou... O nosso, tá, pessoal? O nosso. Quem ganhou lá no Game Awards foi o Among Us. Sim, Among Us. Que realmente é um jogo legal, mas eu nem acho, até onde eu sei, esse jogo nem é de 2020, tá? Porque tipo 2018, 2016, eu nem sei que ele tava concorrendo aqui, tá? É porque ele lançou na Steam esse ano, beleza, mas... É porque é patrocínio, fofô. Patrocínio. Quando você patrocina o bagulho, você ganha, não tem como, velho. E o Among Us tava lá, mano, tava todo mundo lá, os caras, tipo, o Jeff, eu esqueci o sobrenome do rapaz lá... Pô, os caras chamando ele de DJ, ó, vai se fuder, é Jeff, porra, chama o cara de Jeff, entendeu? Então assim, tá muito, muito próximo, acho que tá uma amizade desnecessária lá. E é isso aí, ó, Among Us ganhou. E se tivesse concorrido ao jogo do ano, tinha ganhado também. Possível. É, beleza, vamos pro próximo então, galera. Vamos lá. Melhor jogo de esportes e corrida, Tony Hawk's Pro Skater, assim, mais de 50% dos votos. É, a gente trouxe isso. NBA, FIFA, Fórmula 1. Assim, alguém ter votado em FIFA já, essa pessoa deveria perder o passaporte, né? Mas beleza, tá aí o voto, tá contabilizado. Obrigado aí pela sua participação, então, geral, quem votou em FIFA. Se eu fosse votar, né, assim, com a emoção, eu teria votado nessa categoria no FIFA 21. Meu Deus do céu. Peraí. Obviamente, porque vocês sabem que eu... Deixa eu sentar. Sou um adepto de FIFA. Não fala aí. Mas eu votei no Tony Hawk's. Eu votei no Tony Hawk's Pro Skater. E o legal desses jogos de esportes é que, assim, é Fórmula 1 2020, FIFA 2021. Da NBA 2021. Tipo, podia ter um negócio aqui, tipo, 19 também, sei lá, ou 22, não sei. Porque tá uma bagunça generalizada. O nosso, quem ganhou, fofo? O Tony Hawk's também? O Tony Hawk's, igual o Game Awards. É, então o Game Awards com certeza está correto nessa votação também. Deixa a stream no mudo, mas fica vendo a tela aí que eu tô compartilhando aqui os gráficos, os vencedores, vocês conseguem ver. Sim. Não, e o Dirt 5, eu vou falar pra vocês, eu amo o Dirt, tá? Dirt pra mim é pra caralho, eu joguei o Dirt 2, o 3 foi uma bosta, depois joguei o 4, e tá na minha lista o 5 pra jogar, eu acho irado. Mas não joguei o 5, não tinha como votar nele. Pelo que eu li, pelo que eu vi, não trouxe nada de muito novo em relação ao 4. Não era pra ganhar como melhor jogo de esportes corrida aqui. Tony Hawk's Pro Skater, porra, é só o remake do outro. É, talvez eu nem teria separado os dois jogos, teria juntado em um. Porra, talvez eu teria feito um monte de coisa diferente. Mas não dá pra negar que, cara, veio pra quebrar um pouco essa indústria de o mesmo jogo, outro ano. NBA 21, 22, 23, 24, FIFA 21, puta que pariu, velho. É chato isso. Mas bom, acho que bom jogo, bom prêmio e, de novo, mostrando que o pessoal do Game Awards aí tem um pouco de... sabe um pouco o que eles estão fazendo. E deu igual ao nosso. Próximo. Fala. Não, é isso aí. É, Dirt 5, eu vi o 4 só, mas não tenho nem ideia como é que tava o 5. Deve estar uma merda pra variar. Se você gosta, o jogo é ruim. Pode falar o próximo. Próximo jogo de simulação e estratégia. Ganhou aqui Desperados 3. E aí a gente teve votos também pro Gears Tactics, pro Microsoft Flight Simulator e pro XCOM Chimera Squad. Quem ganhou isso lá no Game Awards foi o Microsoft Flight Simulator. Não tem o que falar, né? Assim, o jogo é sinistro, desde o Flight Simulator X. O jogo é muito bom. Mas um... eu arrisco a dizer que quase não é um jogo, né, isso aqui. Mas é um jogo legal. O XCOM é bom, o XCOM 2 é bom. Esse Chimera Squad não fez exatamente tanto sucesso. Gear Tactics, pelo amor de Deus, né? Isso aí só mostra o desespero da Microsoft
Caralho, velho. Os caras têm um. De estratégia. Puta que pariu. Os caras têm três franquias. Aí os caras têm que fazer. Quase era um Forza Tactics aqui agora. Aí depois vai ter um Forza de carta. Não sei. Os caras estão desesperados, velho. Tem que ter um Forza Tactics. Tem que ter um Fable Tactics também. Que dá pra trabalhar legal esse mundo de estratégia dentro do Fable também. Meu Deus do céu. E aí, o Desperados aqui. Acho que Desperados vem. É um jogo legal. Sinceramente, não traz muita inovação, mas ele foi bem feito. Acho que com esses indicados aí, ele era o vencedor com certeza. Aqui não tem nem o que falar. E aqui é uma, né, estratégia barra simulação. Quando a gente fala de simulação, é difícil, né? O Flight Simulator não levar. Eu acho que ele é um simulador, mas eu não sei. Quase não é um jogo pra mim, mas enfim. Então, mas sim. Aqui entra um negócio meio tenso, né? Porque, cara, melhor jogo de estratégia barra simulação. Porra, aí você pega, assim, o Flight Simulator pra comparar com o XCOM, por exemplo. Tipo, mano, é uma coisa estratégia, outra simulação, sim, né? Tipo, eles deviam splitar essa categoria aqui. Devia ter um jogo pra estratégia e outro pra simulação. Entendeu? O problema é exato, isso que eu ia falar. Aí a categoria de simulação ia ter Flight Simulator, Bus Driver Simulator, Train Simulator, Ship Simulator... Vai ser só o Flight Simulator, porque se você pega aqueles outros jogos lá de simulador de cabra, de bode, do frango e etc... Tem Chief Simulator, tem de ladrão, você pode ser ladrão. Ninguém vai ganhar, mas assim, não tem... Porra, você pega XCOM e você pega Flight Simulator, caralho, uma coisa nem comba com a outra, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Então, eu acho que deveria explicar essa categoria aqui. Também, eu acho que simulação não tinha que entrar aqui, cara. Simulação, jogo... Bom, enfim, é um pouco mais polêmico. Bora pro próximo, então. Próximo. Próximo jogo para a família. E ganhou aqui Fall Guys Ultimate Knockout. E aí depois a gente tem um empate entre Crash Bandicoot 4, It's About Time, e o Animal Crossing New Horizons. Mario Kart Live Home Circuit, Minecraft Dungeons e Paper Mario The Origami King nem foram mencionados, nem apareceram na foto aqui. Melhor jogo de família que ganhou... O Game Awards foi... Cadê? Produção o Animal Crossing. A produção tá me passando aqui agora. Foi o Animal Crossing. E... Cara, assim, Animal Crossing é um jogo que quando ele aparece, ele arregaça, assim. Toda vez que lança o Animal Crossing para o Japão, para a Europa, para os Estados Unidos, no Brasil não pegou muito. O jogo... De novo, quase não é um jogo. Aquilo é quase uma terapia, o Animal Crossing. Mas não realmente precisa ter um pouco de dedicação ali. Crash Bandicoot, puta, legal. Eu não sei se pra família, porque você... Não sei. Não é pra família esse jogo. Morreu, passa o controle, né? Não sei, esquisito. Não, esse jogo é um jogo de raiva, um jogo que você fica bravo, um jogo que você fica nervoso. Então não é pra família. Só se você quiser bater em algum membro da família, né? Você tem um irmão que você não gosta, você joga um pouco e desce pra ser teu irmão. Tem uma mãe, uma filha que você não gosta muito, já dá uma joelhada na filha já. Então, assim, não é pra família. Não tem nada a ver estar nessa categoria aqui. Inclusive, a minha raiva ainda não passou desse jogo, né? Terminei ele recentemente e concordo com o Lucas nessa, né? Acho que não é um jogo pra família mesmo, até porque não é algo que... Putz, vai ser fácil pra você pegar o jeito... Não, pelo contrário, né? Inclusive, acho que foi o primeiro, né, da franquia que eles colocaram uma opção para você... Se você perde todas as vidas, você não volta tudo, né? Você pode morrer quantas vezes você quiser que você continua do lugar, né, onde você estava mesmo. Então, concordo que não seja para família. Aqui eu votei no Fall Guys, tá? Não tinha como. Fall Guys... E vamos lá, né? Mario Kart Live Home Circuit. Cara, isso aqui, como é que esse cara tá concorrendo aqui? Pelo amor de Deus, né? Enfim. Minecraft Dungeons é legalzinho, mas não é família. Paper Mario Origami King também não é de família. O jogo é um RPG, porra. É, um RPG. Só que provavelmente é o melhor desses jogos aqui que estavam competindo aqui. Porque Paper Mario é maravilhoso. Mas não é um jogo pra família, né? Tá na categoria A aqui. Ele talvez devia estar concorrendo com um RPG. Eu acho que devia ter uma categoria melhor jogo da Nintendo. Porque os jogos da Nintendo não concorrem com os outros, porque não faz o menor sentido uma coisa com a outra. Então, aqui entra um negócio, né? Se a gente for ver aqui, o Game Awards, ele já tem uma... Diferente do nosso, que é sério, é preocupado com você que tá escutando o vídeo aí, que tá vendo o vídeo, tem um probleminha no Game Awards. Todo ano eles vão lá e eles premiam alguém.
da Microsoft e da Nintendo, mesmo quando não tem absolutamente nada a ver. Tipo, você dá um prêmio pra Flight Simulator. Ah, vai tomar no cu. Aí você vai dar um prêmio pra Animal Crossing. Tipo, caralho, vamos dar um prêmio pra Nintendo? Pronto, bom, pega o jogo da família, beleza. Pega o jogo... Sabe, então, pra mim tinha que tirar isso aqui. É, Game Awards é comprada. E é isso. É, basicamente era essa exposição de raiva mesmo que eu tinha pra fazer. É, mas entre esses, obrigado, né? Obrigado pelo espaço. É, entre os que, né, os que concorreram, eu acho que ficaria entre o Fall Guys e o Animal Crossing mesmo, né? Não acho que não. Então, mas aí você pega outros, um com o outro, aí você pega um pro outro pra competir. Eu não sei se tem muita competição do Fall Guys com o Animal Crossing. Eu vi alguns vídeos do Animal Crossing, tipo, é um evento, a menininha vai lá e pula um rio. Pulou o rio e sabe, parecia aquela Dora Aventureira, sabe? Umas coisas que não tem que ter. Ele é um... Você lembra a Fazendinha Feliz do Facebook? É isso, então, vezes um milhão. E aí você tem uma flor que só cresce na sua ilha, você tem que trocar com os outros. Assim, eu vou falar a verdade, o jogo é uma terapia, você ficar lá regando florzinha por florzinha, pescando peixinho, é outra pegada. É, assim como a fazenda lá do Fazendinha do Facebook também é, né? Muita gente usa como terapia mesmo. Assim então... como a Fazenda da Record também, que é uma terapia também assistir. Bom, próximo. Melhor jogo de luta, e aqui igual ao Game Awards, Mortal Kombat 11, né? Seguido aí com Street Fighter V Champions Edition e One Punch Man, A Hero Nobody Knows. Under Night in Birth e Granblue Fantasy Versus nem apareceram na foto aqui. Aqui eu vou dizer que eu acho uma sacanagem esses caras concorrerem. Mortal Kombat não é de 2020. Ah, mas lançou a versão Ultimate. Foda-se, o jogo não é de 2020. Nem o Street Fighter V. Aliás, tem mais Street Fighter V do que qualquer outro Street Fighter. Se somar todos os Street Fighters e tirar o Street Fighter V, tem mais Street Fighter V do que todos os outros Street Fighters, porque já tem uns 18 já. Champion Edition, Arcade Edition, Super Edition, Hyper Edition, Ultra Edition, Arcade Edition. Puta que pariu. Assim, jogo de luta, banalizou. Banalizou. É, jogo de luta ficou esquisito mesmo. Ficou muito... Eu acho que, assim, enquanto as empresas estão se mexendo, você tá vendo que tem nomes diferentes aí. Veio a Namco com o DBZ... FighterZ, etc. O pessoal tá se mexendo, né? Só que tirar esse monopólio de Mortal Kombat, Street Fighter, é muito difícil, cara. O Soul Calibur tentou isso ano retrasado, 2018. Não conseguiu. Então, assim, é muito difícil, cara. Ainda mais por quê? Porque, cara, você entra no servidor do Mortal Kombat 11, beleza, o jogo não é 2020. Só que você entra lá, cara, o servidor é ótimo, sempre tá funcionando, tem sempre coisa nova, é skin nova, é não sei o que novo, é cosmético novo pra você usar, é um monte de coisa. Então, infelizmente, é muito difícil dos caras competir. Né? E é muita grana, né, velho? A NetherRealm tem muito dinheiro, né, velho? Só faz isso, né? Só faz isso. Então, eles têm muito dinheiro, as competições. Inclusive, saiu um pouquinho de Mortal Kombat pra patrocinar competições gigantescas, né? Então, é difícil, vai ser bem difícil de bater o Mortal Kombat enquanto não aparecer um jogo aí que revolucione em luta. Mas... Eu sempre falo isso, a galera que gosta de jogo de luta sempre fica puta comigo, mas hoje, bom, esse ano é um ano muito difícil, mas até 2019, onde todos os campeonatos de luta estavam acontecendo normal, etc, teve Evo e os caralho, o maior jogo de luta era Smash Bros. Ultimate. Maior número de viewers, maior número de inscritos era Smash Bros., deu uma balançada no cenário. Agora, no cenário hardcore mesmo, não adianta nem Street Fighter, Halo, Mortal Kombat, assim. Realmente não tem como. Então. Sei lá. E esse ano, por exemplo, o Smash Bros. Ultimate poderia estar competindo aqui como melhor jogo de luta. O problema é que não lançou. Eu, se fosse o cara do Smash Bros. Ou do FighterZ, ia lançar uma versão por ano também. Só pra concorrer sempre. Então. Sim. Não custa nada. O cara junta lá, põe três personagens a mais, edição 2, edição 3, edição 4. Porra. Mas beleza. Mas o que mostra que o gênero também tá um pouco... eu não sei, né? Porque pelo menos quando jogava lá, né? Época de colégio, assim, era comum, né? A gente ficar mais tempo em jogo de luta, né? Eu acho que... E não era só nessas duas franquias, né? Apareciam outras e a gente ficava mais tempo. Tinha muito jogo de luta, exato. Sim. E assim, eu prefiro, óbvio, naquela época, você tinha... Eu sou Street Fighter 1.
Porra, pensamos num outro personagem. Não dava pra colocar na fita, porra. Ou no CD. Você tinha que lançar um novo pra pôr esse personagem. Hoje você faz uma DLC, cobra 100 conto do proletariado brasileiro, o cara vai lá e compra. É uma melhoria? Talvez, o cara não tem que comprar um jogo novo. Ele paga 100, ele não paga 200, que é um preço... Sei lá, enfim. É, por um outro lado, o que eu tô reclamando aqui não é disso, que devia ter um Mortal Kombat 12, 13. É que deveriam ter outros jogos de luta. Porra. Isso, exato. É, concordo. Isso. É o que eu falei, caralho. Desgraçado. Eu tô aqui sumarizando, cara. Bom, melhor jogo de RPG. Final Fantasy VII Remake. Metade aqui dos nossos milhares de milhões de votos. Depois vem Genshin Impact 37.5. Isso aqui é otaku, tarado, que gosta de waifu. E Persona 5 Royal depois. É, e Yakuza Like a Dragon nem apareceu, nem Wasteland 3. Assim, galera, acho que não tem o que falar, né? Resident Evil 7, discutivelmente, um dos melhores jogos já feitos também. É, discutivelmente, um dos melhores Final Fantasies. O remake veio forte, o remake veio bonito, o remake veio bem feito. Tem coisa que poderia ter sido melhor? Tem. Todo jogo tem. É legal ser por capítulo? Não, não é legal ser por capítulo. Mas é o que é, e ele por si só, essa parte dele aqui, é um jogo completo e lindo, assim, não tem o que falar. É, pra mim, mais do que merecido. Inclusive, se esse ano, né, 2021, sair a parte 2, eu nem joguei, mas acho que vai ganhar de novo. É, mas essa categoria também mostra uma questão de como... E não é só a indústria de game que eu acho que passa por isso, né? Outras também. Mas questão de história original mesmo, né? Porque você vê que o melhor jogo do gênero ganhou um que é remake, né? Sim. Então é uma história que já existe, tudo bem. É considerado um dos maiores jogos de todos os tempos. Mas todo mundo já sabe a história... Tá agora com gráfico bonito, né? Ok, por capítulo, igual você falou. Só que eu sinto um pouco de falta de coisa nova também, né? É, os outros jogos aqui da lista falam, né? Eu não joguei, mas pelo que eu li, o que as pessoas falam, Persona 5, né? É bem elogiado. É maravilhoso. Sim, mas, de novo, não tinha que estar aqui. Essa é uma versão Royal que vem com todas as DLCs. Persona 5 mesmo é 2017, 2018. Mesma coisa. Então, a gente cai no que a gente tá falando agora de luta. Eu acho que RPG ainda, né, tem mais opções, não tá tão carente de novos jogos assim quanto de luta. Mas aqui, né, até pela premiação e por Persona 5 tá como uma edição, assim como Mortal Kombat e Street Fighter, eu senti um pouco de falta disso, assim. Lógico, né, o Final Fantasy é um baita jogo, mas pelo fato de ele ser remake, me incomoda um pouco. A questão de, putz, poderia ser um jogo com totalmente uma história nova, sabe? É assim, eu sempre prefiro coisas novas também. E tem muito RPG novo, tá? Tem muito jogo de RPG bom e novo. Sim. É que a indústria de RPG hoje, ela tá dividida entre jogos muito ocidentais, né? The Witcher, Skyrim, Fallout, Dragon Age, Mass Effect, esses caras, né? Cyberpunk... e a indústria oriental, que é assim, lança um RPG por semana novo lá, um jogo de RPG novo, é bizarro, e que nem todos chegam ao ocidente ou chegam com tanta força, e tem muito jogo bom. No Play 1 esses caras vieram com muita força, no Play 2 poucos sobreviveram, no Play 3 acabou, tá? Não chegou muito aqui, mas mesmo que tivessem, não competiriam com os gigantes que estão aqui. Genshin então, né, o jogo é enorme, 100 milhões de dólares em uma semana, é um negócio bizarro. Beleza? Quem ganhou lá no Game Awards também foi Final Fantasy VII. Dá pra ver que eles copiaram a gente nisso daí. Melhor jogo de aventura ganha Ghost of Tsushima, seguido do Last of Us Part 2. Depois vem Ori and the Will of Wisps e Marvel Spider-Man Miles Morales. Quem não apareceu aqui foi Assassin's Creed Valhalla e o Star Wars Jedi Fallen Order. Star Wars Jedi Fallen Order é o Souls-like do Star Wars. O jogo não é ruim, tá? O jogo é ruim. Eu ia tentar defender, mas não tem como. O jogo é ruim, né? O jogo é bem feito, mas é chato. O jogo é chato de jogar. Não, ruim. Assassin's Creed Valhalla. Tá Game Wars. Porque é ruim. Se fosse bom, não tava lá, não. Agora sim, por que que, né, essa categoria no Game Awards se chama Melhor Jogo de Ação / Aventura, correto? Isso, e depois tem uma de ação. Sim, não dá pra entender. Complicado, né, entender assim. Não, os caras fazem isso pra roubar lá, diferente da gente que faz as coisas certas aqui na brincadeira. Parece eu coloquei igual que... deles, mas eu mudei.
lê o nome. Parece só. Que o Game Awards faz isso só pra conseguir premiar mais um jogo, sabe? Sim. É mais um jogo premiado, porque, né? É difícil separar o que é ação e o que é aventura. Se fosse separar o que é ação e o que é aventura, o aventura ia competir com RPG, talvez. Porque, que nem, talvez eu colocasse Uncharted, Tomb Raider como um jogo de aventura, porque você vai progredindo muito linear e tal, e num jogo de ação eu colocaria uma coisa mais frenética, tipo um Devil May Cry. Porra, mas é essa a diferença? É muito subjetiva, então eu acho que deveria ser uma só também. Eu mas acho que faltou um jogo aqui, eu acho que faltou um jogo na ação e aventura aqui, eu tava até anotando isso aqui. Que poderia ter ido pro Game Awards, poderia ter ganhado Game Awards, ninguém votou na nossa planilha aqui, ninguém votou. Dos, acho que, 1.600 votos que teve aqui, ninguém votou. E é o Avengers, Marvel Avengers. Nossa, eu acho que... mas aí... Eu acho que faltou colocar. O Marvel Avengers acho que cai mais na categoria da RPG, como caiu o Genshin Impact, né? Já que o Genshin ele é um loot slasher gacha e o outro é só um loot slasher, né? Trazendo aí os gêneros novos. Como o Will não tá aqui, a gente pode usar os nomes certos das coisas, os nomes dos gêneros novos, sem ser criticado. Mesmo assim não teria ganho, mesmo que tivesse aqui, assim, não tem como. De novo, acho o single player dele legalzinho, a batalha é maneira, você enjoa em 3 horas de jogo, ainda bem que a campanha tem 6 só. Bom, por fora que você quiser começar a falar do vencedor aqui do não, do, que eu acho que é o cara, né, assim... É que não dá pra não falar da Assassin's Creed, né, cara? A gente tá falando de jogo de aventura e Assassin's Creed é um dos maiores gigantes de aventura. Nunca ganha porra nenhuma, né? Quando que os caras vão aprender que Assassin's Creed é chato que só a porra? Não é chato só a porra, ele é repetitivo que só a porra. É, se torna chato também, tem razão. É, concorre todo ano lança um, é um gigante e é... Bom, enfim, aqui, de novo, toda vez que lança Assassin's Creed eu vejo o trailer e falo, caralho, parece ser da hora, quero comprar. Entro no Twitch pra ver alguém jogando, falo, meu Deus do céu, parece que eu tô jogando Assassin's Creed 1 ainda. Só que com uma pegada de RPG por trás. Não, mas agora tem muita diferença desses últimos, principalmente. Ah, eu joguei o Origins e... Não, na lore, beleza. Não, e a história é sinistra, eu gosto. Mas não vale o preço versus a chatice que é o jogo. Com um mapa gigantesco, que eu não sei pra que tem aquele mapa daquele tamanho. Porque o Egito é gigantesco. Você vai jogar o Odyssey, você vai jogar o Grécia. Porra, velho, mas é isso. Porra, mas não quero. Se eu quisesse viajar pela Grécia, eu ia pra Grécia, caralho. Eu quero jogar um jogo na Grécia. Uma coisa é você jogar o Assassin's Creed 1 na Itália, em Roma, né? Acho que é o 1 e o 2 se passam em Roma. Outra coisa é você jogar. Um é Damasco, Jerusalém e uma outra lá. É. Então, mas é uma coisa você jogar numa região, outra coisa você jogar não, todo beleza, país. Mas porra, chato, não quero, quero um bagulho pequeno, que eu vou ali e resolvo as coisas, papum. Você pode fazer um mapa pequeno e com muito conteúdo. Você pode. Um pequeno pegando meu pau, não. Bom, enfim. Bom, Ghost of Tsushima. E aí? Acho que sim. Como ação e aventura, acho que sim. Acho que ele e The Last of Us são... São os cabeças aí, com certeza. E entre os candidatos aqui nessa categoria também tem o novo Homem-Aranha, hein? Que assim, bom, mas... Mas acho que não bate de frente com esses dois. Não bate de frente com esses dois, não, também acho que não. O Star Wars tá aqui, eu acho assim, uma... Desrespeito, né, mano? Quase um desrespeito. É mais ou menos a sensação que eu fiquei quando o Peter Jackson falou que o Hobbit teriam 3 filmes, entendeu? É parecido, assim, a minha decepção. Então... Mas concordo, ficaria entre Ghost of Tsushima e The Last of Us mesmo nessa categoria aqui. Eu acho que The Last of Us... O Ghost of Tsushima, ele ganha do The Last of Us um jogo de aventura... pela sensação de progresso que ele te dá, né? Eu acho que isso faz parte de um bom jogo de aventura, né? Eu acho que ela é um pouco acelerada demais. Você, no final do jogo, você é basicamente imortal e invencível, né? Não deveria ser tão acentuado assim. Mas ele traz isso diferente do Last of Us, que você basicamente é um jogo de terror mesmo, né? Você é fraco o jogo inteiro. Você morre com 2 tiros o jogo inteiro, né? Se você tá jogando no hard, naquele modo... Esqueci o nome do Very Hard deles lá, tem um nome diferente. É diferente, né? Então ele passa... Ele tende a ser um pouco menos aventura, um pouco mais survival nisso daí, né?
Esse aqui, cara, eu concordo que aqui com... A nossa planilha deu o Ghost of Tsushima, né? Sim. Na nossa votação. Sim. Aqui eu concordo com o do Game Awards. E por quê? Eu acho que o Ghost of Tsushima... Não, você não pode concordar com o Game Awards, Ana. Ah, nessa eu vou concordar, então, cara. Cuidado com essas concordâncias. O Will não tá aqui, aí com essa categoria eu posso concordar, vai. Mas por que que eu acho isso? O Ghost of Tsushima, naquela de você ter muita coisa secundária pra fazer, né? Você acaba, é como você falou, você chega no final do jogo quase invencível e, pra mim, perdeu um pouco do ritmo da história, né? E aí, quando entra ação barra aventura, o fato do Last of Us ser um jogo mais linear, que você tem que seguir realmente a história, ele não te dá muitas opções, assim, de você tem que seguir aquilo lá, eu senti mais isso de estar conectado com a história e de realmente ter a parte quando, putz, ação do Last of Us. Pra mim é muito mais ação do que tem o do Ghost of Tsushima, por exemplo, entendeu? Dos momentos de ação de cada jogo. Pelo menos essa foi a percepção que eu tive com a experiência nos dois jogos. Eu discordo. É relevante. Eu acho que... Bom, enfim. Próximo. Eu discordo por discordar, caralho. Melhor jogo de ação. Filho da puta. Temos um empate. Simplesmente discordo. Já mudamos pra próxima. Melhor jogo de ação. A gente tem um empate aqui entre Hades e Doom Eternal. Em segundo aqui ficaria o Nioh 2. Half-Life Alyx nem apareceu na foto. Streets of Rage 4 também não. Que é uma vergonha, um jogo Streets of Rage 4. Ele é um beat'em up, porque parece que eu tô jogando no NES e ele custa R$250. É uma coisa nojenta. Half-Life Alyx, enfim. Nioh 2, não joguei. Parece ser legal, Souls-like. Hades é muito legal, mas ele é um roguelike. Não é pra todo mundo, mas quem puder, cara, o jogo é barato, não tem pra videogame, infelizmente, mas quem jogar na Steam ou na Epic, cara, custa R$50, R$60, o jogo é muito divertido, realmente é um jogo de ação frenética, e o Doom Eternal não tem nem o que falar, né, aquele negócio, tiro pra todo lado, dash, você não sabe no que você tá atirando, você não sabe quem tá atirando em você, mas tá ali saindo sangue, tocando heavy metal e destruindo um monstro. Eu acho que não tinha como não ganhar jogo de ação aqui. Acho que... Tá. É porque teve empate, né? No caso dos dois. Exato. Né? Sim. Eu comecei a jogar o Hades. Cara, legal. Assim, eu achei um jogo legal. Meio que, sei lá, lembra um pouquinho desses jogos tipo Diablo. E o Hades foi o vencedor do Game Awards, tá? Sim. É legal. É um jogo legal de jogar. Tô no começo ainda. Bem leve. Acho que qualquer pessoa pode baixar esse jogo. Não precisa ter PC top. Qualquer pessoa joga tranquilamente. Esse é o único, inclusive, dessa categoria aqui, tanto nossa quanto do Game Awards, que qualquer pessoa pode baixar, porque o jogo ele é bem leve, ele é bem simples, ele roda em qualquer PC. É um jogo legal, ok. Só que, sei lá, cara, jogo de ação aqui, acho que Nioh 2, pelo que eu vi, ele ganharia aqui. Talvez o Doom Eternal também, porque a porrada tá todo lado, toda hora. Tem uma dificuldade legal do Eternal também. Então, acho que... Não sei, eu acredito que não ficaria com o Hades, não. Acho que Doom Eternal e Nioh 2 são melhores candidatos aí pra jogo de ação do ano. Bom. É isso, mano. E aí, o próximo melhor jogo indie. E aí, Fall Guys ganha aqui, segundo prêmio do Fall Guys aqui na nossa premiação. Seguido aí pelo Hades, de novo, vindo aí bastante. E o Spelunk 2, porque é um jogo difícil que só porra. Então você gosta de Super Meat Boy, você gosta de Celeste, Spelunk 2 é um jogo pra você. Tenha paciência, compre vários controles, você vai quebrar alguns deles. E aí, quem ganhou isso aqui lá no Game Awards foi o Hades também, tá? Foi o Hades também, ele ganhou como jogo de ação e ganhou como jogo in. Pra gente aqui, veio o Fall Guys. Eu acho que assim, gente, eu adoro ver jogos que custam 20, 30, 40, R$60, R$50, simples, ideias simples, bem executadas e divertidas. Eu adoro ver isso. Mostra que tá, ainda respira essa indústria que você joga só pra se divertir. E acho que Fall Guys trouxe isso muito forte esse ano. Sim. Com certeza eu iria de Fall Guys também aqui, como um jogo independente, mesmo porque o Hades, por se tratar de um jogo mais
single player, um jogo mais você e o PC e a história e a dificuldade, etc. Não é um jogo que requer tanto de suporte, não é um jogo que requer tanto, por exemplo, da Supergiant, que é a empresa que lançou o Ace. E agora, em relação ao Fall Guys, não, é diferente, porque a Mediatonic, a Devolver, né, ela tem que ela recebe muitas requisições, críticas, etc, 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 etc. Então, assim, por ser um estúdio independente, por estar entregando... Porra, o jogo lançou faz, sei lá, acho que 3 meses e tá na terceira temporada, sabe? Então, eu acho que por ser independente, eu acho que o Fall Guys, ele leva aqui como primeiro lugar, porque não só pelo jogo em si, que é divertido, mas pela empresa, pela Devolver, que tá entregando, entendeu? Tá entregando. Cada vez, cada atualização que tem, a cada temporada que tem, eles estão melhorando aquele esquema de... aqueles bugs de ficar caindo, de ficar... Tem o suporte, né? O jogo tem suporte. O suporte deles é muito forte. É uma coisa que a Supergiant não é tão requisitada, né? Ela não precisa se esforçar tanto em relação ao suporte, igual o Fall Guys precisa. Então, eu acho que jogo do ano, assim, colocar um Ages como jogo do ano é... Sei lá, eu acho que o Fall Guys aqui venceria muito mais fácil. Spelunk 2 é a mesma coisa do Ages. É um jogo muito louco, dá pra ver que é um jogo difícil pra cacete, pra caralho. É igual o 1, que também é difícil pra caralho. Mas eu acho que não é um jogo que depende tanto assim da empresa, né? E quando você fala de jogo independente, você tem que ver quem são os independentes, quem são as pessoas que estão desenvolvendo, quem que é o grupo, etc. E aí eu acho que a Devolver, ela sai na frente de todos esses outros aqui, tanto no nosso quanto no Awards aqui. Boa. E aí, no próximo... Melhor jogo contínuo, aquele jogo que ele não tem fim, todo ano ele atualiza e segue, e aí ganhou aqui com mais da metade dos votos, Call of Duty Warzone. E aí um empate geral entre os outros com Destiny 2, No Man's Sky, Fortnite e Apex Legends. Tem dois Destiny agora que eu vi, né? Cara, eu sou apaixonado pelo Destiny, tenho que falar, meu PlayStation 4 é edição do Destiny. Eu gosto pra caramba, joguei muito, o jogo é sensacional. No Man's Sky lançou com um puto problema de marketing, de comunicação com os fãs, foi um fracasso. Lançaram vários patches e updates e expansões depois de graça que arrumaram o jogo, trouxeram o jogo de volta à vida, mas né. Fortnite, puta, já falamos disso hoje aqui, que o suporte que os caras têm em manter o jogo vivo com novo conteúdo é sinistro. Várias empresas deveriam aprender com isso. E Apex Legends também é um jogo que tá sempre batendo ali, nunca mais emplacou depois do lançamento. Sem dúvida que Call of Duty Warzone pegou esse ano pra ele, assim, não tem o que falar. Talvez ano que vem a gente nem fale mais de Call of Duty Warzone, mas esse ano, não tenho dúvida que ele é o vencedor mesmo. Nossa, né? Porque lá no Awards eles tiraram o No Man's Sky do olho do cu deles, provavelmente. Tiraram do nada, absoluto. Não tinha. Você vê, o próprio cara no Man's Sky tava no celular na hora, quando virou a câmera pra ele tava no celular. Ele nem imaginava que ia ganhar. Ele tava comigo no celular, inclusive, falando sobre o Call of Duty Modern Warfare. Tipo, ele tava falando comigo sobre o Warzone, entendeu? Ele tava falando comigo sobre o Warzone. Ah, o Warzone vai ser campeão, a gente já sabe disso. Mas não, aí foi a hora que o Jeff ligou, ele já pegou desprevenido já, ele tava acabado de sair do banho, tava conversando comigo no telefone e... Ganhou, aí, porra, ganhei, nem tô sabendo. Nem sei que jogo que é esse direito, a gente já lança tanta atualização. Mas enfim, No Man's Sky, campeão de jogo contínuo 2020 Awards. É isso. E aí, melhor performance, né? Hoje em dia os jogos têm uma performance, os atores realmente atuam, não só na localização, na dublagem, mas nas feições, né? E são modelos pros personagens. E aqui ganhou Ashley Johnson como a Ellie do The Last of Us Part 2, segundo a Laura Bailey como a Abby no The Last of Us Part 2, que foi quem ganhou lá no Game Awards. Laura Bailey é sinistra, ela participa do Critical Role. Quem gostar de RPG vai assistir. Quem não gostar de RPG também vai assistir o Critical Role, é muito legal. Não são 500 episódios, cara, não façam isso de ver todos, mas quando vê os caras online, assista o episódio, é sempre muito legal, são todos dubladores. E depois vem o Daisuke Tsuji, como o Jin Sakai no Ghost of Tsushima. Ele é o dublador do Zoro, Roronoa Zoro, do One Piece.
também fez um trabalho sensacional no One Piece e em alguns outros animes. E aí o cara que fez o AIDS, o Logan Cunningham, e o Nadia Dieter, que foi o Miles Morales, nem apareceram na foto aqui pra gente. É, como eu falei, lá no Game Awards, ganhou a Laura Bailey aqui pra gente, foi a Ashley Johnson, a contraparte dela no jogo, a atriz da Ellie. É, aqui também, sem grandes surpresas, né? Tanto pra gente ali na nossa votação, quanto do Game Awards, né? Porque foi realmente um baita trabalho, né? Ali, o que o jogo, né, em si conseguiu fazer em questão de captura ali de movimento e a performance realmente dos atores, atrizes, ia ficar com Last of Us aqui, né? Eu acho que não tinha muita dúvida. Eu só realmente não sabia se ia ser, né, a Ashley ou a Laura, mas uma das duas com certeza levaria. É, o trabalho foi acho o Logan Cunningham aqui, interpretando, né, a performance do AIDS. Eu não sei, eu realmente tô com uma dificuldade aqui de entender um desenho. Beleza, ok, todos os outros são digitalizados também. Só que assim, isso aqui é um desenho. Eu desenho isso aqui, eu desenho o AIDS. Entendeu? Eu desenho e dou vida a ele. Eu acho que performance deve sim. É que performance não entra só... É que vamos lembrar, né? Ele entra movimento, etc. É que no caso, a Laura Bailey não é a modelo da Abby. Sim, ela é a voz. Não, ela é só a voz. Movimento. Ela é, exato. Ah, ela não é. A feição da Abby é uma outra modelo, né? Não é a Laura Bailey. Quem assistiu lá, no viu caso que aqui, eu acho que ela deve vencer mesmo, porque, cara, ela deve levantar. A performance dela deve ser maravilhosa na academia também. Um supinão, 50 de um lado, 50 do outro, levantando, fazendo uma série fresca. Já acabei forte. De falar que ela não é modelo do personagem. Perdão, eu só tinha que falar isso mesmo. Perdão. Ai, ai, bora, próximo. Melhor trilha sonora e música. Lá também eles dividem isso aqui em games. E áudio score, direção de áudio, porra, isso aqui é trilha sonora. É realmente meio bagunça. Assim, é. Então, aqui, o jeito certo é o nosso, e quem ganhou foi o Final Fantasy VII Remake, seguido aí do Doom Eternal, um heavy metal pesado, tem um investimento gigante dos caras em compor as músicas ali. Hades, pra mim, não sei porque tá aqui, a trilha sonora dele não tem nada com nada. The Last of Us Part 2 não é ruim, mas fica mais marcado as músicas do Pearl Jam do que as músicas do jogo mesmo. Então, do jogo, sim. Não sei se conta aqui. Quem ganhou lá esse daqui foi o Final Fantasy VII Remake também. Tá. E assim, aqui pra mim, beleza. Porra, Felipe, mas esses jogos são as mesmas músicas do primeiro? São. Talvez a partitura lá, a tablatura, sei lá que caralho lá, é o mesmo. Mas o jeito que os caras fizeram, a releitura, um negócio assim, além de ter a versão mais parecida com a original, só que um pouco modernizada, tem versão rock, bolero, funk, heavy metal, dessas músicas, você vai pegando os discos, os jukebox. Gente, isso foi um fanservice gigante que os caras fizeram, e teve um trabalho de gravar, de compor, de mixar, que tem que ser reconhecido. De novo, discutivelmente, uma das melhores trilhas de todos os jogos. Provavelmente ela bate muito de frente com o primeiro. Com o original, Final Fantasy VII original. Mas, cara, eu não sei. Eu acho muito difícil falar, mas eu acho que... Não sei, mas eu acho que esse Final Fantasy Remake 2020, eu acredito que seja a melhor trilha sonora do mundo dos videogames. Talvez ela se equipare com a primeira, beleza. Eu acho que fica pau a pau ali. Mas eu não vejo nada chegando próximo a isso aqui. Nada. Talvez The Witcher 3, que é um puta jogo. Ori também, não sei. Mas eu acho que nada vai se comparar a Final Fantasy VII Remake em relação à trilha sonora. E nada vai chegar próximo. Nem próximo disso aqui. O que eles fizeram esse ano 2020 foi gigantesco demais. Eles mudaram todos os arranjos. Aliás, eles atualizaram todos os arranjos pra arranjo que ficou... Cara, não tem ninguém que fale mal da trilha sonora de Final Fantasy VII. Ninguém, absolutamente ninguém. Você não vai ver assim, ficou ruim essa do remake. Não gostei disso aqui do remake. É muito difícil você ver alguém falando que uma música, qualquer música, tenha ficado ruim
ou que tenha deixado a desejar em relação ao Final Fantasy VII Remake. Então aqui eu acredito que não tem muito, nada vai se comparar aqui, nem no Awards, nem no nosso, não tem nada de comparação em relação à trilha sonora para 2020. Seria muito estranho se qualquer outro vencesse trilha sonora em 2020, seria muito estranho. E para quem quer entender o que está acontecendo, entra no YouTube e põe Aerith Sim, né? Sim. É o tema da Aerith do Final Fantasy VII Remake. Assim, se depois disso você não se convencer, para de ouvir música. Música não é pra você. É simplesmente isso. Música não é pra você, exato. Beleza? Um comentário aqui, Alan? Não, concordo com o que vocês já colocaram. Ia ser bem estranho mesmo se outro jogo ganhasse nessa categoria, porque realmente foi um trabalho ali sensacional, né? É isso aí. É isso. E próximo, melhor narrativa. E aí aqui, pra minha surpresa... Agora, pra minha surpresa... Ganha The Last of Us 2, mesmo vencedor do Game Awards. E a gente tem um empate no segundo lugar entre Ghost of Tsushima e Final Fantasy VII Remake. 13 Sentinel e Hades não apareceram na foto aqui. Bom, eu vou deixar vocês comentarem essas, porque... Acho que vocês têm mais... Não, Ó, primeira coisa, Final Fantasy não deveria estar aqui, tá? Não deveria estar aqui. Não sei quem votou em Final Fantasy aqui com melhor narrativa. É uma narrativa de 1997. Todo mundo já conhece essa narrativa. Não tem diferença na narrativa. Não, tem. Então, não tem diferença, assim. Não é história. A história não é igual. Ah, porra, 99% igual. Não, 90%, eu diria. Tá bom, 90% igual. Beleza. 90% igual. Então, assim, não deveria estar aqui, Final Fantasy VII. Pra mim, não deveria estar aqui, Final Fantasy VII. Agora sim. Ai, meu Deus amado do céu. Bom, aqui acho que dá, pode dar spoiler? Pode, né? Bom, galera, quem não terminou... Quem não quer ver spoiler, volta depois que a gente passar esse quadrinho aqui. Volta depois que passar o quadrinho. Passa pro próximo quadrinho. Mas, assim, eu acho que não deveria ser a melhor narrativa. Dos competidores do Awards aqui, que são os mesmos que o nosso, inclusive, eu ficaria com Ghost of Tsushima em relação à narrativa, né? Por se tratar de uma história que é baseada em fatos reais, uma história que é linda, é muito bonito, a direção de arte desse jogo é maravilhosa, muito boa, fez um trabalho muito legal em relação à narrativa, de como foi acontecendo as coisas, né? Eu não ficaria com The Last of Us aqui, parte 2, pelo motivo que a maior parte já sabe, por transformar um final que deveria, que, no meu ver, como fã de The Last of Us, que é o melhor jogo do PlayStation 3, é um jogo maravilhoso, assim como o 2 também é um jogo maravilhoso, não deveria ter transformado o negócio num Dragon Ball Z no final. Não deveria ter misericórdia, ninguém teve misericórdia, o jogo inteiro, a história do jogo inteiro, ninguém teve misericórdia de nada. Aí chega no final, opa, dá um abraço aqui, fica com Deus, você tá livre, pode ser feliz. Desculpa aí, hein? Não, relaxa, tá desculpado, falou. Foi isso aí. Porra, você matou minha família inteira. Você também matou minha família inteira. Eu tive que matar 100 pessoas pra chegar aqui. Eu também matei 100 pessoas pra chegar aqui. Eu vou te matar, eu também vou te matar. Porra, mata não, demorou, falou. Não, deixa quieto, tá? Passou. Você é a última pessoa. Matei 100 pessoas, morreu minha família inteira. Matei sua família inteira, mas você não. Você tem que viver mesmo, faz sentido. Se eu matar você agora, não tem mais o que eu fazer da minha vida. Então, Eu vim andando de Seattle. Eu vim andando de Seattle até aqui. Eu demorei 3 meses andando até aqui com uma flecha enfiada na barriga, mas pra te matar, mas eu vou deixar você ir embora. Fica tranquila. Cara, e se lembrar, cara, assim, beleza, do Joel, beleza, ok. Mas assim, se lembrar que, caralho, a Abby, ela matou o Japa lá, mano. O China lá. Ela matou o China na cara, matou o pai do filho que você tá cuidando, caralho. E você tá lá perdoando, porra. Sabe, me ajuda, senhor, me ajuda. Você acabou de matar o pai do meu filho, né? Que era o pai da Diana, esqueci o nome da menina.
que é a namorada dela. Jenna. Matou acho ele. Que é Jenna. Na... É, acho que é Diana. Dina. É Dina, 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 isso. Matou na cara. Beleza, agora eu tô te perdoando aqui. Não dá. Pra mim não dá isso daí. E depois chegar o Neil Druckmann e virar e falar assim, ah, a gente pensou em outro final, depois que repercutiu negativamente, virar e falar assim, ah, a gente pensou em outro final, e etc. Porra, desculpa, cara. Não precisa disso, velho. O jogo já é muito grande. O jogo é muito maior do que 90% do que tem hoje no mercado. O jogo é top. Só que assim, você não precisa fazer, dar uma desculpa dessa. Eu acho que o final, muita gente não gostou. Não gostou, beleza, né? Muita gente não gostou da morte do Joel. Muita gente não gostou da traição que teve, né? Porque a Abby, ela foi salva pelo Joel, depois ela levou ele pro abate. Né, e você depois ter que criar esse vínculo com a Abby, etc. Então teve bastante gente que não gostou, beleza, segue o jogo. Só que eu acho assim, eu acho que uma postura da empresa foi uma postura muito ruim. Uma postura tipo, ah, tô metendo pau. Ah, a gente pensou em outra coisa, porra, sei lá. Aqui pra mim foi uma surpresa a nossa votação. Eu não achei que o The Last of Us levaria como melhor narrativa, né? Até. É que é muita gente, né? São milhões de votos. São milhões de votos. Então, a gente sabe que, como todos os assuntos no mundo, existe a polarização, né? Absurda. Mas eu realmente achei que na nossa votação, The Last of Us não levaria. A gente já teve essa discussão algumas vezes. Eu acho que aqui, né, tirando esses pontos que o Cursino, que o Lucas já levantou e incomodou, né, para ele, não acho que incomodou para todas as pessoas que jogaram. Por que que eu votei no Last of Us e eu concordo aqui com nessa categoria que ele deveria ter levado? Porque assim, quando a gente fala de narrativa, né, eu não lembro, né, faz muito tempo que, putz, eu não jogo um jogo que desperta, assim, sei lá, tantos sentimentos mesmo, tantas sensações, assim, quando você, putz, você passa por um processo ali e o jogo causa isso, né, quando você passa a jogar com a Abby e você vê o outro lado da história. Eu acho que isso para a narrativa, e aí aqui a gente pode entrar na discussão que, ah, mas o final, né, muito paz e amor, eu não queria que fosse isso, só que o que eles fazem, né, durante o jogo, que para vocês chegou no final e estragou, putz, para mim não, para mim fez sentido para a narrativa que eles se proporam ali, né, se propuseram a entregar. Só uma coisa que eu fiquei bem decepcionado, e aí eu concordo com o Lucas, eles não deveriam ter, né, soltado uma dessa que tinham pensado em outro final e depois da repercussão negativa. Porra, assume, né? Assume que pensou no jogo dessa forma e que na cabeça das pessoas que escreveram o jogo era o, né, o que eles queriam entregar, era a proposta deles. Até porque você quebra um pouco, né? Sim, a pessoa gostando, porra, ou não do final, eu não gostei, eu achei uma merda, eu concordo com o Lucas que ele falou. Mas ficou na minha cabeça que aquele final foi o que os caras pensaram e que deve ter um propósito, eu respeito minimamente eles por isso. Acho que o cara foi lá e falou, não era esse, a gente mudou de última hora, eu perdi completamente o respeito pela história. Porque significa que não foi o que os caras pensaram, foi um remendo. E o remendo foi mal feito. E aí eu perdi o respeito que eu tinha pela história do 1. E não só por isso, pelo caminho até ali, que foi o jogo, de novo, gente. O jogo é sensacional. Eu não gostei do final da história. E eu respeitava os caras por isso, eu perdi o respeito ali, por esse comentário, foi muito infeliz realmente. Sim, porque às vezes eu não vejo nem por esse lado que você falou de ser um remendo da história. Para mim essa postura da empresa, né, de falar que não foi o final que eles pensaram, foi muito mais pelo lado de tentar lidar melhor com as críticas, o que só piorou, né? Porque fala assim, porra, se vocês não pensaram nesse final, né? Por que que vocês não fizeram o que vocês realmente pensaram inicialmente? Exatamente. Do que realmente ser algo, tipo, remendado. Não, putz, pra mim eles pensaram o jogo exatamente ali do que eles entregaram. Tudo bem, eles poderiam ter algumas alternativas pro final? Claro que eles deveriam ter. Só que eles escolheram essa. E deve ter sido unanimidade. Aí chegar depois e falar que pensou em outra, isso pra mim realmente tirou um pouco assim da... Não da questão do quanto eu gostei do jogo, mas eu fiquei um pouco decepcionado, sim, com a postura do estúdio, porque, porra, também teve muita gente que gostou, né? Então acho que
saber lidar com a crítica e bater no peito e falar, não, cara, essa foi a história que a gente escolheu e é isso aí, a gente sabia que não ia agradar todo mundo, né? É, mas os meus pontos aí, né, por que que eu considero a melhor narrativa, eu já falei, eu acho que essa mudança que eles fazem ali de você ficar na pele de uma personagem... Uma vilã, que mata... cara, amei isso. Inclusive, tá no canal, é. Ó, quem quiser ver aí na Twitch, cara, no dia que eu cheguei, acabou, eu falei, ué, acabou o jogo? E se comecei a jogar com a Abby, e me deu um negócio que eu falei assim, tava jogando, tava a Marcela, tava jogando comigo, tava assistindo, ela falou assim, ela tava no teste comigo lá, carai, Fefo, eu falei, porra, eu tô me sentindo mal agora, eu vou jogar com essa mina? Eu parei a live, falei assim, galera, peraí, tipo, ele trouxe realmente um negócio que eu entrei no personagem, eu peguei raiva da Abby. E aí, de repente, eu tava jogando com ela. Eu achei isso muito... Esse choque de emoções que o jogo causou, que ele vem causando desde o final do 1, é muito legal. E, de novo, o jogo é sensacional por isso. Porque eu não gosto de ele ter criado toda essa raiva e não ter deixado você colocar pra fora essa raiva no final. Você ficou com ela. Mas fala aí, termina aí. Só não queria perder esse ponto. É, eu acho que é isso, cara. É o meu ponto, né? O porquê de eu considerar a melhor narrativa. E aí, em relação ao Ghost of Tsushima, é igual, né? Eu comentei ali na outra categoria. Eu acho que eu não fiquei tão... eu não tive uma imersão no mesmo nível que eu tive com The Last of Us. E por algumas questões. Acho que principalmente essa de eu ter perdido muito tempo ali do Ghost of Tsushima fazendo todas as outras coisas... para depois ir para a história. Então você tinha uma quebra ali, né, que para mim impactou um pouco na experiência. Claro, Ghost of Tsushima, igual o Lucas levantou, tem, né, é um puta jogo, tem uma direção de arte fodida, tem uma narrativa legal, só que eu, olhando a experiência que eu tive com o jogo, se eu fosse jogar hoje, eu iria numa... fazendo direto a história e não parando muito para fazer as outras coisas, apesar de ser legal também, né? O que você faz ali de secundário... Mas se desconecta um pouco da história, né? Sim, pra mim desconectou um pouco da história. Claro que, assim, todos os jogos, né, tem isso, né, de missão secundária. Algumas coisas a gente sabe que, putz, é mais pra encher linguiça ali mesmo, né, de, pô, você ir atrás de raposa pra aumentar a tua vida. Ah, beleza, é útil pro jogo, mas, assim, né, não acrescenta nada pra em questão de história, assim, né? Eu preferiria aumentar minha vida matando puta, não pode falar, né? Matando os invasores lá do Japão, de Tsushima. Sim, e assim, outros jogos, né, seguem essa tendência também de você ter uma caralhada de coisa pra fazer, mas eu senti, por exemplo, pega exemplo de The Witcher, né, que, porra, tem muita coisa pra você fazer secundária, só que são histórias paralelas que te prendem da mesma forma, né? E pra mim não tirou a experiência, não tirou o foco também da história principal. Então, por isso que pra mim Ghost of Tsushima ficou um pouco atrás. E como eu gostei, né? Pra mim fez sentido o final de Last of Us, eu votei aqui e concordo com o prêmio. Beleza. O próximo. Que é o último já, hein, galera? Opa. E o melhor jogo do ano, de acordo com nossos milhões de votadores. Não, tá. Milhões de votações é The Last of Us Part 2. Acho que a gente antecipou muito da polêmica já desse jogo. De novo, não concordo. Mas é o que ganhou lá também. Eu acho que faz sentido, que é um jogo... O final estragou a experiência do jogo inteiro pra mim. Isso não acontece com todo mundo, eu entendo, eu aceito. Essa menina merecia aqui. E a gente teve um empate no segundo lugar. Final Fantasy VII Remake e Ghost of Tsushima. E depois um empate em terceiro lugar entre o Hades e o Doom Eternal, tá? E aí o Animal Crossing nem apareceu na foto aqui pra gente. Eu achei os demais ok, eu não acho que Final Fantasy VII deveria ganhar. Eu teria ido pelo Ghost of Tsushima. É um jogão? Puta, é um jogão. Merecia o jogo do ano também? Cara, ele não é um Red Dead Redemption 2, ele não é um God of War. Ele é um jogo muito bom. Eu acho que talvez aqui o... Seria... Entre ele e o Last of Us, pra mim, estaria no mesmo nível. Eu teria ficado na média com os dois aí. E tirando, né, essa questão da narrativa, e principalmente do final do jogo, e alguns pontos aí que o Lucas trouxe também, que incomodou bastante,
vocês acham, né, que quando a gente vai para as outras, né, para os outros atributos ali que fazem o jogo realmente levar essa categoria, vocês consideram os dois estão no mesmo patamar? Quando a gente fala de direção de jogo, quando a gente fala de direção de arte, de áudio, de jogabilidade, vocês consideram que o Ghost of Tsushima poderia ter levado também? Sim. Quando a gente isola a questão da narrativa. Eu acho que a trilha sonora do Ghost of Tsushima é melhor. Ela é original. Beleza, tem muita obra original no Last of Us, mas aquilo que eu falei. O que fica na tua memória são as músicas do Pearl Jam. E não as músicas originais do jogo. Enquanto que no Ghost of Tsushima, por mais que hoje você voltar a falar, ah, canta aí uma música do Ghost of Tsushima, sei lá, uma música. Mas ela dava uma ambientação legal ali no meio, né? E ela era uma arte original inspirada numa cultura existente de uma época passada, né? Eu acho isso muito legal. E a jogabilidade melhor também que a do Last of Us. O Last of Us, o 2, ele veio com uma jogabilidade parecida do 1, mas eu achei que piorou um pouco. Algumas ações ficaram um pouquinho complicadas demais pra você fazer no meio da trocação de tiro ali, né? O gráfico do Last of Us 2, muito melhor que o do Ghost of Tsushima, sem dúvida. Mas você tinha um mundo aberto no Ghost of Tsushima versus a ideia linear ali do Last of Us 2, né? Acho que a atuação, questão das cinemáticas, o Last of Us 2 ganha. As cinemáticas do Ghost of Tsushima basicamente era uma cena do jogo, né? Enquanto o Last of Us 2 não, tinha um gráfico melhor, tinha um cuidado melhor. Então acho que os dois estavam ali competindo muito próximo também. Pra mim, o final do Ghost of Tsushima foi melhor do que o final do Last of Us 2, só porque o Last of Us 2 deu uma mancada, e aí pra mim o Ghost of Tsushima deveria ter levado. Mas os dois ali pra mim estavam pau a pau mesmo. E aqui tem uma ressalva do Last of Us, né, quando a gente fala de gráfico, que realmente a parte pro final ali deu uma caída também, né? Sim. Lembra que a gente até comentou sobre isso, né? O último capítulo do jogo tava visivelmente pior em narrativa, em som, em gráfico, em tudo, né? Realmente foi... A impressão que eu tenho é... O jogo acabava ali com a Abby voltando. E eles tinham que decidir quem matava quem. No teatro. Sim. Se eles iam deixar o jogador escolher um lado. Se você ia ser obrigado a jogar com um ou com outro. E nisso daí eles deixaram... Cara, vamos esticar um pouco. E vamos fazer ficar tudo bem. Mas não pode ficar tudo bem aqui agora. A gente tem que dar um time skip, né? Tem que fazer alguma coisa aí. E aí a gente volta. E aí eles fizeram isso aí correndo no final, que foi o delay do jogo. Inclusive, eu acho que lembra que teve um delay. Vai ser lançado dia tal, depois jogaram um mês pra frente, um mês e meio. Pra mim, foi isso daí. Foi eles fazendo esse capítulo a mais e fechando o jogo. Inclusive, é uma pauta pra gente falar, né, num próximo encontro aí, né? Porque problemas recentes aí com Cyberpunk também, né? Os jogos aí estendendo um pouco o lançamento e mesmo assim saindo com alguns problemas, né? Em questão de bug, em questão de queda de qualidade ali, né? De gráfico, como foi o caso do Last of Us. Então, acho que pode ser interessante a gente falar disso também. Acho que um ponto legal aqui, né, que... Os dois favoritos, né? Então, Last of Us e Ghost of Tsushima, que são dois jogos épicos mesmo, assim, né? No sentido de você ter praticamente uma experiência cinematográfica jogando. E dois, né? Assim, jogos exclusivos de PlayStation. Dois jogos exclusivos de PlayStation. Acho que isso é, de novo, podem me chamar de sonista do que for. Eu não me considero. Mas eu tô trazendo fatos. São dois jogos exclusivos, isso é fato. E você, Lucas? O que você acha? O Fable vai mudar isso ano que vem. Pode mudar, espero que mude. Se Deus quiser, vai ser Fable ano que vem. Aqui que você quer algum comentário aqui, Lucas? Não, acho que tá bem coberto. Eu acho que... Realmente é complicado, porque assim, a questão da narrativa, ela influencia o peso do seu voto para o jogo do ano? Pra mim... Nesse caso específico de The Last of Us versus Ghost of Tsushima, não influencia. Eu acho que o The Last of Us, ele é um jogo que ele trouxe mais emoções do que o Ghost of Tsushima trouxe, né? Não que o Game Awards tenha um passado aí de jogos do ano que trazem, né? Não isso, porque já ganhou Overwatch, já ganhou Sekiro, né? Não são jogos que trazem aquela emoção, né? E o The Last of Us 2, ele trouxe essa emoção, essa diferença, né?
Muita gente não gostou, muita gente gostou também, mas eu não sei se o Ghost of Tsushima, nesse caso, ele é mais jogo do que o The Last of Us 2. Eu acho que não, porque quando foi entregue, quando o The Last of Us foi entregue, o hype era absurdo, obviamente, por causa do The Last of Us 1, etc, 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 né? Todos os Uncharted, Uncharted 4 foi um jogo maravilhoso, a Naughty Dog também, blá blá blá. Então, quando ele foi, eles conseguiram entregar aquilo que eles propuseram fazer. Continuo, não valeu a pena a história. Eu acho que a história, o final, ele cara, não sei, eu acho que se o final fosse... Principalmente a Ellie, né, que é aquela menininha que todo mundo é apaixonado e que, tipo, todo mundo torce. Se no final ela fosse lá e, tipo, ela, mano, moesse a Abby na porrada, eu acho que seria diferente pra muitas pessoas. Acredito eu que seria diferente. Então, isso pra mim não influencia em relação ao jogo do ano. Eu acho que o jogo do ano deve ser, sim, o The Last of Us 2. Eu acho que... E entregou muito, né? Tirando essa parte, que pra mim não é a parte mais significativa, né? Tem gente que vai se importar muito com o enredo, você se importa muito com o enredo, né? E aí isso pesou pra sua escolha. No meu caso, não. No meu caso, eu acho que foi mais jogabilidade. Eu gostei muito da jogabilidade do The Last of Us 2. Gostei muito da violência do The Last of Us 2. E foi um jogo muito legal de jogar, né? Em todos os quesitos. Ghost of Tsushima também foi um jogo muito legal de jogar, mas eu acho que entre os dois, assim, qualquer um dos dois seria o jogo do ano, com certeza. Mas o The Last of Us, acho que ele tá um pouco acima em relação à entrega, tirando a parte da narrativa. E o que a gente não comentou aqui, né, mas o The Last of Us Parte 2 foi o recordista de prêmios, né, nesse ano. Acho que ganhou em 7 categorias e até então acho que o jogo mais premiado ganhou 4, que, se eu não me engano, foi o Red Dead, se eu não me engano, tá? Acho que no Game Awards, sim, isso sim. No entanto, na história, ele ainda não bateu, não sei se vai bater, mas eu acredito que não. Tem muitos prêmios ainda para rolar, né? O Game Awards não é o único, o Golden Stick também não são os únicos. Tem muitos outros prêmios de muitos outros órgãos aí para dar, mas eu duvido muito, por exemplo, que ele bata no jogo mais premiado da história, que é o The Witcher 3. Eu duvido muito que ele chegue, mesmo porque eu acho que, em relação ao jogo um para o jogo outro, eu acho que o The Witcher, ele ainda é o maior jogo do PlayStation 4. Dessa geração, acredito que ele ainda seja o melhor jogo dessa geração. Bom, foi o nosso maior jogo, né? Foi o nosso número 1, sim. Não, na frente do Last of Us teve vários outros jogos de PlayStation 4, né? Teve vários outros jogos de PlayStation 4. Mas, nesse ano 2020, eu acho que ficou bem justo aí a briga de Ghost of Tsushima. Final Fantasy VII também trouxe muita coisa nova, né? Muita coisa diferente, assim, né? Mas era muito difícil de bater no hype de The Last of Us 2, muito difícil de bater, né? Eu acho que, assim, se o Cyberpunk, né, a gente tá falando hipótese, mas se o Cyberpunk, por exemplo, tivesse sido lançado... Essa é uma pergunta que eu quero fazer pra vocês. Se o Cyberpunk tivesse sido lançado em novembro... Tem bug. Do jeito que ele foi lançado. Esquece, não teria ganhado. Não. Você sabe por que não? Porque não é só... Eu não sei, cara. O Game Awards, eu realmente não sei como é que funciona a mecânica deles. Porque quem vai votar? É a galera do PC que vai votar? Se for a galera do PC que vai votar, ele ganha, né? Principalmente porque ele é de multiplataforma. Agora, se a galera é de console, eu não acredito que o Cyberpunk ganhasse, não. Eu acho que esses defeitos técnicos aí, eles seriam vitais aí pra... Agora tem um ponto, né? O The Witcher, isso não foi um impeditivo pro The Witcher, né? Não, mas então, aí... Mas é porque o bug do The Witcher não era impeditivo de você jogar, né? Exatamente. Ele não era um bug que você ficava injogável. O Cyberpunk não dá pra jogar. Agora, com essa atualização nova aí, o pessoal tá falando que melhorou bastante coisa. Mas, porra... Como é que você tá andando e começa a cair FPS e... Caralho, você
faz uma quest, vai entregar a quest, o NPC da quest não tá lá, depois ele tá. Umas coisas meio maluca, né? É. Então. Bom, acho que é isso, galera. Obrigado, Alan. Obrigado, Lucas. Obrigado aos milhões de pessoas que votaram. Não esquece do pior jogo. E o pior jogo de 2020? Tem que ter esse, velho. O Game Awards não tem porque eles são cuzão, são vendidos, nós não somos vendidos. Tem que falar, não pode ter rabo preso, pô. Não pode ter rabo preso. Avengers, será? Avengers, pra mim, Avengers 2020 é o pior jogo de 2020 disparado. Acho que nenhum outro jogo deve se comparar, não. Não sei, acho que nenhum outro jogo se compara. Não consigo ver. Não sei, eu tô pensando. É um jogo bem chato mesmo. O Jedi Fallen Order, talvez, acho que é pior que Marvel. Pode ser. Também, sim. Caralho, mas eu acho que, caralho, comparar com Marvel, então fodeu, então, mano. Então o jogo é horrendo. Porque eu. E aí, eu tô falando por mim, porque eu gostei da ação do Marvel. Eu gostei de jogar como os heróis, as lutas, eu achei legal. Sair na cidade voando como Homem de Ferro, destruindo as coisas. Puta, eu achei irado, como o Hulk. Porra, eu gostei disso. Pra mim o jogo talvez deveria ser isso. Agora, do Jedi eu não gostei de quase nada. Eu gostei do gráfico, eu acho. Eu não gostei da história, eu não gostei da jogabilidade, eu não gostei do sistema. Não gostei do sistema de skill, pra mim não faz o menor sentido. Não sei, eu gosto muito de Star Wars. Não encaixou com Star Wars aquele jogo, não parece Star Wars aquilo. Não sei, não gostei. Eu acho que esse pra mim seria o pior. Caralho, pior que Marvel Avengers, então fudeu então. Então é um jogo que com certeza não dá pra jogar. É um jogo injogável. Nada, mano. Olá, boa tarde. Sou uma criança. Boa tarde. Boa tarde. Olha, galera, trouxemos um convidado especial aí pra fechar. Oh, boa tarde, mas não começou agora, não? Começou. Quem tá pulando? É o William. Ah, vai tomar no seu cu, vai se puder. Agora, tchau. Tchau. Falou, galera. É nóis. Pô, já acabou, já era. Caralho, não, porra. Ai, valeu aí, galera. Eu acho que é isso daí. Não esqueça que apareceu aí, Cauãzinho, apareceu aí, cara. Esquece da follow no canal, porra. Ajuda nós aí. É, Cauãzinho. Quem é Cauãzinho? Valeu. Não sei, apareceu aqui, Cauãzinho Ambu. Apareceu aqui no chat, comentou e tal. Esquece da follow aí. Valeu. Vamos. Quem foi o...